sushi? Lasanha, eu acho. Churrasco. Vila do Engenho. Estados Unidos. Estados Unidos. Itália? Não, não sei. Acho que para os Estados Unidos e a viagem que eu acho que ela mais gostou foi para Margarita. Londres. Barata. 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 E rápido. Barata. Morro de medo! Às vezes ela é mandona demais. É, muito brigona. Mandona demais. Querer tudo certinho. Ser ansiosa demais. Dramática demais. Chato. Yeah. Não gosto de briga também. De briga e desentendimentos. É uma qualidade, né? É mesmo. Pouco bruta. Uma qualidade, ser sábia, muito conselheira, amiga. Dedicada. Ela faz amizade com todo mundo muito rápido, assim, se enturma com os outros. Faz brigadeiro e bocadão. Não, eu acho, assim, ela é mandona, aí só que ela volta a ser normal rápido, assim, ela volta a ser amiga de novo rápido, aí isso é uma qualidade, porque se fosse eu, ia ficar emburrada, assim, tudo. Mas não, ela volta a falar rápido. Ser muito paciente. Sinceridade. Cachorro. Cachorro? Os dois. Mais cachorro, eu acho. Mas ela acha fofinho o gato. Cachorro. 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 No, na Mega Train. Eu não sei cantar inglês. Ela. É que era. Everybody's doing the best. No. I'm a family. Ela gosta daquelas que a gente faz assim, ó. Não, essa música. Qualquer uma que a gente dança assim, a gente dança todos assim. Ah, é a música que a gente dança assim. É a música que a gente dança assim, ó. No. Galileu. Dadaça. Dadaça. Eu chamo ela de Radilson. Dadaça. Radilson. Radilson. Dadaça. Acho que o bom dinossauro, ela chorou nesse filme. Ela chorou, essa é, ela chorou. Pequeno milagre. Como eu era antes de você. Deus não está morto. Eu acho que ela gostou. E também eu acho que um filme que todos nós gostamos foi que a gente foi no cinema tudo junto, que foi Operação Big Hero. Foi legal. A gente era menorzinho. Como eu era antes de você. Frozen, como eu era antes de você. De repente 30, Era do Gelo. Todos, divertidamente. Gosto todos. Falar? Mentira, é pra falar? É mesmo, é pra falar? Ai, não vou falar não, coitada, não. Crush! Não, sério que eu vou ter que falar o crush? Sério, não. É sim! Ela vai me matar! Vou te falar mesmo? Oh meu Deus, que susto! Have no crush. Vermelho ou azul? Vermelho. Vermelho. Vermelho.
eu acho que azul. Vermelho. Eu acho mais vermelho do que azul. Vermelho. Eu acho, não, eu acho mais azul e vermelho. Vermelho dourado. Vermelho. Cheirar meu sovaco. Ficar mexendo no cabelo. Mania. Ficar tirando sovaco. E mania de ficar chamando a gente no WhatsApp, de ficar mandando foto feia. E mania de fazer coque. Ficar com o cabelo vencendo. Toda hora. E mania de a gente voltar na costureira, que ela tá perturbando aqui a semana toda. Verdade. Tá. E hoje, né? Ficar pegando na orelha. Engenheira civil, daí eu deixo ela responder. Não é modelo, eu não sei, esqueci. Ela me falou ontem. Acho que design alguma coisa, sim. Eu acho que ela não pensou direito, mas ela tá em dúvida, acho que entre dois. Como é que é o negócio lá que faz com um braço assim? Advogada, eu acho. Rica, talvez empresária ou engenheira, alguma coisa assim. Amiga, companheira de todas as horas. Irmã de todas as horas, conselheira. Conselheira. Conselheira, a gente vai estar aqui disponível para o que ela precisar em tudo e ajudar ela em tudo que for preciso necessário. A gente vai estar sempre aqui. Amiga. Amiga. Ué, o que é que eu vou ser? Não vou ser mãe. Vou ser a melhor amiga do mundo. Hadassah, eu quero te dizer que eu te amo muito, muito mesmo, que tu é muito importante na minha vida, muito importante mesmo. Tu é uma irmã, uma conselheira, uma menina muito sábia, dedicada, muito estudiosa. E que tu tem sido instrumento de Deus na minha vida. E a junção de tudo que eu sinto por ti é Deus me presenteou com a tua vida. E eu quero que nesses 15 aninhos que você tá fazendo, que venha ser recheado de bênção sobre a tua vida. Te amo muito, beijo. É que eu não gosto dela, não. Nós te amamos. E que você continue sendo essa amiga. Na verdade, eu te considero como uma irmã pra mim. E é isso, te amo. Hadassah, parabéns. Ela vai ver se no aniversário dela, né? É. Parabéns. E tu tem sorte que eu não falei o nome do teu crush. Tá bom? É isso aí, beijo. Eu te amo, muito. Beijo. Da equipe técnica. Bom, eu acho que... Mostra os cravos. Caraca, iPhone 6. Tá pegando a exclusiva aqui depois, pelo amor de Deus. Engenheiro florestal. É, mas é quase isso. Um defeito meu, bem defeito, né? Os cravos nas mãos. O colador. Que vergonha. Esqueci o que eu ia falar. Tarde, né? Tchau, querida. Oi, Hadassah, tudo bom? Descansa, vai, tá.